Médica é encontrada morta em banheiro de pronto-socorro em São Paulo. Confira essa história. Uma médica de 30 anos, identificada como Ana Carolina Borges, foi encontrada morta dentro do banheiro do pronto-socorro onde trabalhava, em Cubatão, no litoral de São Paulo, durante a madrugada desta segunda-feira, dia 24 de janeiro. A perícia foi feita no local, mas até o momento não há informações sobre o que pode ter causado a morte da mulher. O caso foi registrado na delegacia de Cubatão como morte suspeita e será investigado. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública, outros detalhes serão preservados para garantir a autonomia do trabalho policial. Em nota, a Secretaria de Saúde da cidade afirma que lamenta o ocorrido e que, em respeito à família da médica, não serão divulgadas informações pessoais ligadas ao caso.